pega leve. Rompendo no lado direito, já acionou o Adson, do passou, Adson recolheu, puxou pro meio, fez a finta, pode até bater, Maicon, vai você, tentou meter no comando, corta a defesa, dispara Richard Franco, contra-ataque, no comando, mano a mano, Muriqui soltou na esquerda, batida, Cássio pegou o rebote, chegou do Remo. Richard Franco, camisa número 18. Contra-ataque em velocidade do Remo com o veterano Muriqui. Soltou na esquerda, batida, Cássio. Espalmou, Richard Franco fechou. Meteu pro fundo do gol, tá aberto o placar do Mangueirão. Um para o Remo, meu Deus do céu. Zero para o Corinthians, Scrivis. Isso mostra que o Maicon não pode ser titular na equipe do Corinthians porque ele erra o passe. No momento em que pelo menos 9 jogadores estão no campo de ataque, mata o contra-ataque do Corinthians e automaticamente monta o contra-ataque no time da casa. Matheus Galdesani levantou a cabeça e entregou a bola para o Pablo Roberto, para o Muriqui, camisa número 10, e entregou para o Pablo Vitor, o Pedro Vitor, que mandou o bambu. Ali o Cássio não teve outro jeito, que a bola veio no cantinho, então teve que fazer a defesa, mas soltou no pé do Richard Franco. Primeiro gol dele na Copa do Brasil, cara de lutador de MMA, coloca o Remo na frente. 1-0. Os cobrões no meio campo, hein? É não, hein? Força! Que fase! Como é que é aqui, Cascão? Ah. Deu! Sorte sua! Vai pra baixo! Meu Deus, cacete! Tá rodando no lugar errado! Vai vira pra cima! Se não lá, negócio aí, eu... Se não lá, falei, Cascão, pra tirar o lacre! Cascão, desgraçado! Falei pra tirar o lacre! Falei pra tirar o lacre! Não é assim mesmo! Você é burro, não. Cascão! Você é burro! Que beleza. Ah, foram se meter lá, Ave Maria. Bom, vamos torcer pela recuperação aí dos atingidos por rojões. Vamos lá, Coringão. Vamos mexer com o jogo. Vamos pra cima, Coringão. Lázaro tem ainda 2 alterações a fazer, hein? Cantilho tá no banco. Deixa eu ver quem mais que ele pode colocar. Romero. É, normalmente é isso que ele faz. Pois é. Né? Aquela médiazinha, né? É, pois é. Até o Matheus Araújo até jogou bem no Campeonato Paulista. Sumiu também. É, sumiu. Mas não vai pôr, moleque não põe. Sumiu. Muriqui navelou. Campo de ataque. Lado esquerdo deu o combi pra cima do Bruno Mendes. Preparou. Inverteu na direita. Lá vem Lucas Mendes. Linha de fundo. Cruzamento segundo. Pau na cara do gol! Muriqui, camisa número 10. Os Grilis, para passar a trajetória do Muriqui aqui, ficou 46 minutos. Muriqui tem todos os anos do mundo. Fez a jogada pelo lado esquerdo, deu o come para cima do Bruno Mendes, que tá querendo uma paulada para renovar. Inverteu do outro lado, foi pra área e concluiu. 2-0 Remo, Grilis. E a posse de bola ficou pelo menos 1 minuto e meio no pé dos jogadores do Remo. Isso. E a bola veio do campo defensivo, campo de ataque, esquerda, direita. Ela chegou pro Lucas Mendes, que levantou ali a cabeça e viu a movimentação livre. O Cássio, que teve que marcar o Muriqui, que no segundo pau fechou firme. Segundo gol do Muriqui na Copa do Brasil. 2 para o Remo, 0 para o Corinthians. Dia 26, jogo da volta. O enrosco tá montado para o Corinthians, hein? E o Fagner acompanhando o Muriqui, mano.
E o Fábio Santos na esquerda também, que demorou um ano para chegar no cara que fez o cruzamento. É o que eu sempre falo, De Paula, esse time do Corinthians ele morde fofo. É um time que na marcação não encurta espaços. Os jogadores têm medo de dar bote com medo de tomar come. Então é ridículo, 2-0 pro Remo e com propriedade. Poupa mais, Lázaro. Parabéns aí pela sua atitude ridícula. Tá pro inferno. Energia em campo. Ó, futebol. Era pra ter rolado cabeça de meio mundo lá dentro. E nada acontece. Agora tá tomando 2-0 do Remo. No jogo de volta vai ter que reverter um placar aí que vai ser difícil de ser revertido. E há três dias do jogo contra o Palmeiras. Parabéns, Lázaro. Poupa mais o time. Roda o elenco. Tá pro inferno. É, a coisa tá feia. E aí, nação, curtiu o vídeo? Fico muito feliz por você ter gostado do nosso conteúdo, então não esquece de deixar o seu like no vídeo e ative o sininho para receber alertas, comente o que você achou do nosso conteúdo e compartilhe o vídeo para que mais rubro-negros possam ter acesso aos nossos conteúdos. E se quiser assistir outros vídeos do canal SRN, é só clicar aqui ou aqui. E se você é novo por aqui, te convido para se inscrever no canal clicando nesse botão, porque a sua inscrição é muito importante para o crescimento do canal aqui na plataforma. Muito obrigado, até a próxima. Saudações rubro-negras. Da maneira que a gente viveu, tem que se rever alguma coisa, mas isso não passa nenhuma troca ou...